Jade, Carninha. você tá comendo o quê? Carninha. Mais o quê? O que é isso daí? Peixe. Peixe. Peixinho frito. Ketchup. Carninha. Tá gostoso isso daí, né? Mas o que tem aí pra comer? Mandioquinha frita. Arroz com feijão. Né? Arroz com caldinho do feijão só, que a Jade não gosta de comer o caroço de feijão. Tem peixe, tem carninha, tem bioca. Bioca. É mandioca? Tem bioca, tem esse Mas o que tem? arroz, Arroz e ketchup e de quê? Tá gostoso, né? Que delícia. Que isso? Agora come arrozinho. Vamos ver se você consegue comer arrozinho. Sem entornar. Que delícia. Arrozinho com feijão. Fala arroz, feijão, carne. Fala carne, peixe, mandioca. Nossa, falou certinho. Gente, parabéns, Jade. Tá gostoso? Você vai ficar forte que nem o Hulk depois que você comer isso tudo aí, ó. Né? Já vai ficar forte, já vai ficar a boca suja de batom. Né? Joga beijinho. Fala, gente, se inscreve no canal. Não se esqueça de deixar o joinha, o like de vocês. Muito obrigado. Compartilhe o vídeo e comente o que vocês acharam. Né?